Senhoras e senhores, vem aí, Demônios da Garoa. Mulher, tem outra coisa. O que é que é? Minha mãe não dorme enquanto... Quero ouvir a galera, vamos, vamos. Ernesto nos convidou pra um samba, ele mora no Brás. Nós fomos, não encontremos ninguém. Voltemos com uma baita de uma leva da outra vez. Nós não vai mais. Nós no seu motatu. O Ernesto nos convidou pra um samba, ele mora no Brás. Nós fomos, não encontremos ninguém. Nós voltemos uma baita de uma leva da outra vez. Nós não vai mais. Outro dia encontremos Carnesto que pediu desculpa, mas nós não aceitemos. Isso não se faz, Ernesto. Nós não se importa. Mas você devia ter na porta um recado, ancinhoia. Hein? Oi, turma. Não deu pra esperar. Eu duvido que isso não faz mal, não tem importância. Vocês me desculpem então, viu? Boa noite. Muito obrigado, não tem de que, ué. Assinado em cruz, porque eu não sei escrever. Ernesto. Pois é. Tá dado o recado. É isso aí, Ernesto. Tá bonito aqui, né? Tá, rapaz. Fizeram uns panos bonitos. Olha eu lá, ó. Olha lá eu lá. Da outra vez, nós esticar essa cara, que você vai ver como é que você vai entrar bem aqui com nós, viu, malandro? Falando esse monte de bobagem aí. É mesmo? É. Eles não deixam. Não deixa? A rádio também não deixa. Povo bonzinho, né? Povo bobão, rapaz. Então tá. Mas então, vazei. É. O Ernesto nos convidou pra um samba, ele mora no Brás. Nós fomos, não encontremos ninguém. Voltemos uma baita numa reiva da outra vez. Nós não vai mais. Outro dia encontremos Ernesto que pediu desculpa, mas nós não aceitemos. Isso não se faz, Ernesto. Nós não se importa. Mas você devia ter ponhado um recado na
lariruriruá. Paz, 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 paz. Paz, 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 paz. Paz, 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 paz. Não faz mal. Obrigado. Muito obrigado, gente. Então é assim, vamos contar uma pequena história da trajetória da longínqua carreira de 75 anos dos Demônios da Garoa. Então é assim, primeiro contato que o Demônios da Garoa tem com a Adoniran Barbosa foi nas gravações do filme O Cangaceiro, na qual o Adoniran era um personagem do filme e a trilha sonora do filme O Cangaceiro era gravada pelos Demônios da Garoa, mais ou menos assim. Obrigada, gente! Valeu! Obrigado, Sandra! Ela que disse pra gente que foi o primeiro artista em São Paulo que ela participou, né? E que seremos oficialmente os padrinhos dela. E que alegria pra gente ser padrinho de uma moça com uma voz dessa, né, gente? Com certeza. Fala a verdade. Fora de série. Muito bom. Obrigado, Sandra. O Adoniran traz um primeiro samba, o Demônios grava e é campeão do carnaval em São Paulo. Malvina! Malvina! Você não vai me abandonar, não pode.
você, como é que eu vou ficar? Malvina, você não vai me abandonar. Não pode. Sem você, como é que eu vou ficar? O Adoniran traz o segundo samba, a gente grava e é bicampeão do carnaval em São Paulo. Joga a chave. Joga a chave, meu bem. Aqui fora tá ruim demais. Cheguei tarde, perturbei teu sono. Amanhã eu não perturbo mais. Joga a chave, meu bem. Aqui fora tá ruim demais. Cheguei tarde, perturbei teu sono. Amanhã eu não perturbo mais. Faço um fundo. É madrugada, o morro da casa.
samba na Casa Verde enfezou. O samba na Casa Verde enfezou. O samba na Casa Verde enfezou. Balaio lá. Eu nunca mais eu te vi. Iracema, meu grande amor, foi embora. Chorei, eu chorei de dor, porque Iracema, meu grande amor, foi você. Iracema, eu sempre dizia: cuidado ao atravessar essas ruas. Eu falava, mas você não me escutava, não. Iracema, você atravessou contramão. E hoje ela vive lá no céu. Ela vive bem juntinho de Nosso Senhor. E lembrança quando somente faz meia em seu sapato. Iracema, eu perdi seu retrato. Iracema, faltava 20 dias pro nosso casamento, que nós ia se casar. Você atravessou a rua São João, vê um carro, te pega e te apincha no chão. Só foi pra assistência, Chopin não teve curto para cima. E hoje ela vive lá no céu. Ela vive bem juntinho de Nosso Senhor. De lembrança quando somente faz meia em seu sapato. Iracema, eu perdi o seu retrato. Balaio lá. Ela é
Será que quem é louco fui eu? A gente não se fala mais por quê? Será que foi motivo meu? Se existe alguma coisa em mim que nós temos que entender, que você não nasceu pra mim e nem eu nasci pra você. Foi o que ficou. Meus momentos com você eu guardei no coração, mas eu tenho meus motivos pra dizer que não. Você me fez sofrer, você me fez chorar. Você vem com o seu querer. Você me fez sofrer, você me fez chorar. Você vem com o seu querer, pedindo pra ficar. Laia, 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 laia. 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 Quero ouvir vocês com a gente, hein? Você não vem comigo, nada disso tem valor. De que vale o paraíso sem amor? Se você não vem comigo, tudo isso vai ficar horizonte esperando por nós dois. Quem sabe ajuda a gente aí, quero ouvir. Além do horizonte, bonito e tranquilo pra gente se amar. E a mão pra cima. Beleza, gente. Vocês estão gostando? Então vamos fazer o seguinte, quem está gostando de verdade, levanta a mão para a gente ver daqui, vai. Eita, que festa linda, uma honra receber todos vocês aqui. E tá esquentando, né? Devagarinho vai esquentando e tal. É legal no começo, quando todo mundo levanta a mão assim, e aí depois vai parando. Vai rolando uma tendinite, né? Mas o importante é que vocês participem com uma energia super positiva. E como a festa só está começando, preparem-se para muitas surpresas como essa. Mas não faz mal, é tão normal ter desamor. É tão cafona, sofredor, que eu já nem sei se é meninice ou cafonice o meu amor. Se o quadradismo dos meus versos vai de contra os intelectos que não usam coração como expressão. E aí? Você
tirou partido de mim, abusou. E me perdoe se eu insisto nesse tema, mas não sei fazer poema ou canção que fale de outra coisa que não seja o amor. Se o quadradismo dos meus versos vai de conta aos intelectos que não usam coração. Joga baixinho, quero ver a galera, vai. Você abusou, tirou partido de mim, abusou. Senhoras e senhores, Pedro Mariano. Obrigado, gente. Que honra! A honra é toda minha. Imagina que um dia eu fosse imaginar na minha vida que eu ia estar num cartão postal da música brasileira. Pelo amor de Deus, é um prazer enorme poder fazer parte dessa comemoração e de alguma forma poder escrever uma linha, sei lá, uma vírgula nessa história de vocês. Muito obrigado pela oportunidade. E meu pai uma vez fez uma analogia que eu achei bem interessante, que é o que eu estou sentindo agora. Alguém aqui já dirigiu um Rolls Royce? Oh, uma coisa tão básica e trivial, né? Não sei. Mas eu acho que a sensação deve ser essa aqui. Ah, muito obrigado. Porque é tudo tão no lugar, tão bonitinho, tão confortável. Que obrigado, isso. É um prazer enorme. Bom, obrigado a vocês, nossa. Obrigado Nova Brasil FM. Beijo. E Pedro, valeu. Tá só começando, né? E deixar bem claro que é muito bonito. É, esse carinho que passa de geração em geração. Sem dúvida. Né, que sua mãe... Sem dúvida nenhuma, melhor e maior intérprete desse país aqui. Já teve... Elis Regina, gente, por gentileza. Já teve diversas vezes com Demônios da Garoa. Sem dúvida. E hoje está te recebendo aqui nesse palco. Tenha certeza que é só uma continuidade de todo esse legado que sua mãe implantou e deixou, não só no Demônios da Garoa, mas de bom para a música popular brasileira. Sem dúvida. Eu agradeço do fundo do coração. Parabéns a vocês, parabéns à iniciativa. E viva a música brasileira, não é? Com certeza. Obrigado. Viva. Ó, tá cheio de coisa lá atrás, vocês vão adorar, viu? Obrigado. Ei. Pedro Mariano! Fica até difícil continuar agora, né? Vamos nessa. Falei que ficava difícil? O povo se emociona. Destinos foram traçados na maternidade. Paixão cruel, desenfreada, te trago mil rosas roubadas pra desculpar minhas mentiras, minhas mancadas. Exagerado, jogado a seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor. Eu nunca mais vou respirar se você não me notar. Eu posso até morrer de fome se você não me amar. E por você eu largo tudo, vou mendigar, roubar, matar. Até nas coisas mais banais, pra mim é tudo nunca. Jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. E por você eu largo tudo, carreira, dinheiro, canudo. Até nas coisas mais banais, pra mim é tudo nunca mais. Exagerado,
vocês com a gente, vai. Exagerado, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. Muito bom. Exagerado, que é uma versão que nós gravamos e com muita alegria executa no, na Nova Brasil FM, nesse projeto aqui, que é o Samba Nova, né? Então, agradecer desde já a Nova Brasil FM pelo apoio e pela parceria. Uma salva de palmas para eles aí. De tanto levar frechada do seu olhar, meu peito até parece, sabe o que? Alba de tirar o álvaro, não tem mais onde entrar, não tem mais. De tanto levar fechada do seu olhar, meu peito até parece, sabe o quê? Alba, de tirar o álvaro, não tem mais onde durar. Seu olhar mata mais do que bala de carabina. Que veneno esquina, que peixeira de baiano. Seu olhar mata mais que atropelamento de automóvel. Mata mais que bala de revólver. Vamos juntos, vai! De tanto levar fechada do seu olhar, meu peito até parece, sabe o quê? O quê? Alba, de tirar o álvaro, não tem mais onde curar. Seu olhar mata mais do que bala de carabina. Que veneno estrequinina, que peixeira de baiano. Seu olhar mata mais que atropelamento de automóvel. Mata mais que bala de revólver. De tanto levar fechada do seu olhar, meu peito até parece, sabe o quê? Talba, Álvaro, não tem mais onde furar, não tem mais onde furar, não tem mais onde furar. Demônios da Garoa, Arnaldo Antunes, que alegria, 75 anos, parabéns. Que beleza, que encontro. Obrigado, maravilhoso, gente. Mais uma vez. Toda vez que a gente se encontra, graças a Deus, é essa alegria, né, Arnaldo? Alegria, sempre. Tivemos vocês a honra de participar no DVD, na abertura do seu DVD, não lá é? Na sua casa. Você participou do nosso e está recebendo você nessa festa aqui dos 75 anos. Com certeza é mais um marco na música popular brasileira e o nosso muito obrigado. Espero estar com vocês muitos anos adiante. Opa, viva Demônios da Garoa. Obrigado. Viva Arnaldo Antunes. Obrigado, gente. Depois sem saber sentire, ridere, ridere, ridere de questo infelice qui. Piove, piove, fa tempo che piove qua, Gigi. E io, sempre io, sotto la tua finestra. E poi senza me sentire, ridere, ridere, ridere e questo infelice qui. Ti ricordi, Gioconda, di quella sera in Guarujá, quando il mare
Caiu, Tomatello. A tua Gioconda, a paura de questonda. Domingo nós fomos num samba no Bixiga, na Água Major, na casa do Nicola. E a mesa noite eu pronto, saiu uma baita de uma briga. Era só pizza que eu voava junto com as brajolas. Nós era estranho no lugar e não quisemos se meter. Não fomos lá pra brigar, nós fomos lá pra comer. Na hora que se enfiamos debaixo da mesa, fiquemos ali de beleza, vendo Nicola brigar. Dali a pouco escutei uma patrulha chegar e o sargento Oliveira falar. Não tem importância, foi chamado a timbulância. É karma, pessoal. A situação tá cínica. Os mais pior vai pras clínicas. O inchadão da obra bateu 11 horas. Vamos embora, João. Vamos embora, João. Vamos embora, João. Vamos embora, João. O que é que você trouxe na marmita, Tito? Trouxe ovo frito. Trouxe ovo frito. E você, beleza, o que é que você trouxe? Arroz com feijão e um torresmo à milanesa da minha Tereza. Cães, as mariposas, quando chega o frio, fica dando volta em volta da lâmpada pra esquentar. Elas rodam, roda, roda, depois se senta em cima do prato da lâmpada pra descansar. As mariposas, quando chega o frio, fica dando volta em volta da lâmpada pra esquentar. Elas rodam, roda, roda, depois se senta em cima do prato da lâmpada pra descansar. Eu sou a lâmpada e as mulheres mariposa, fica dando volta em volta de mim. Todas as noites, só pra me beijar. Galãs cuscãs. Boa noite, lâmpida. Boa noite, mariposa. Permita-me escular suas alfácias. Cuidão mais rápido, daqui a pouco ele me apaga. As mariposas, quando chega ao frio, fica dando volta em volta da lâmpada pra esquentar. Elas rodam, roda, roda, depois se senta em cima do prato da lâmpada pra descansar. Eu sou a lâmpada e a mulher é a mariposa. Galãs, cuscãs, cães, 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 culãs. Cuscãs, cuscãs. Galãs, cuscãs, cães, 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 culãs. Culãs, cães, cães. Chorei, não procurei esconder.
chorava. Dar a volta por cima que eu dei, quero ver quem dava. Um homem de moral não fica no chão, nem quer que mulher lhe venha dar a mão. Reconhece a queda e não desanima. Levanta, sacode a poeira e dá volta por cima. Reconhece a queda e não desanima. E faz o que, gente? Levanta. Um homem de moral não fica no chão, nem quer que mulher lhe venha dar a mão. Reconhece a queda e não desanima. Levanta, sacode a poeira e dá volta por cima. Reconhece a queda e não desanima. Aquele coral, vai! Levanta! Levanta, sacode a poeira e dá volta por cima. Levanta, sacode a poeira e dá volta por cima. Beleza! Maravilha, gente. Vocês estão gostando? Que bom, nós também. Com muita alegria, deixa eu me apresentar. Eu sou o Ricardinho Rosa. Eu represento a terceira geração do Demônios da Garoa. O grupo foi fundado pelo meu avô em 1943. E meu pai trabalha ao meu lado e eu represento a terceira geração com muito orgulho. O pessoal brinca aqui no berçário, quando o médico dá aquele tapinha pro nenê chorar, eu já mandei um quais, quais, quais ali. Né? Então, a partir dali, com muita honra e muito orgulho, eu faço parte dessa família abençoada do Demônios da Garoa. E sou completamente... Oh, obrigado. Muito obrigado. E é muito bom quando a gente chega para prestigiar algum artista e é recebido com esse carinho que vocês estão nos dando. A casa completamente lotada. Então, muito obrigado do fundo do coração. E eu sou completamente apaixonado por samba, né? Quem também gosta de samba, levanta a mão para a gente ver daqui. Ah, bastante gente. Então, todo mundo que levantou a mão, faz assim comigo, ó. Tchá, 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 tchá. Já que gosta de samba, simbora sambar. Ô, meu, o que você tá fazendo com a mulher aí? Você tá maluco, meu? Com licença.
maravilha. Mais palmas! Barbaridade, hein? Ô, rapaz, hein? Você tá bem, hein, rapaz? Parabéns. Ô, morena. Que maravilha. Mais uma salva de palmas pra essa morena, hein? Assim eu ressuscito. Que maravilha. Vocês estão gostando do show? Tá bom? Quanta mulher bonita, gente. Já teve Sandra Portela, agora Solange. Que maravilha. Meu amigo, tem alguma música especial que você gosta do Demônios? Trem das 11? Será que esse trem vai passar aqui hoje? Opa, já tô ouvindo um apito aí de algum lugar. Vocês ouviram? Olha, tem música que eu gosto muito. Já teve Samba do Arnesto. Ó, oh, Iracema, então. Tá com ciúme que eu não trouxe ela. É, fica com ciúmes quando não vem comigo. Que maravilha. Tá tudo certo aí, meu amigo? Olha, de todas as músicas que Demônios da Garoa canta, tem uma em especial que eu gosto muito e pedi para eles cantarem para mim, que é Apaga o Fogo, Mané. Com vocês, Demônios da Garoa! Maravilha, pode entrar, meu filho. E Rei saiu dizendo que ia comprar um pavio pro Lampião. Pode me esperar, mané, eu já volto já. Acende um fogão, botei água pra esquentar. E fui pro portão, só pra ver e nem chegar. Anoiteceu e ela não voltou. Fui pra rua feito louco pra saber o que aconteceu. E nem saiu dizendo que ia comprar um pavio pro Lampião. Pode me esperar, mané, eu já volto já. Acendi um fogão, botei água pra esquentar. E fui pro portão só pra ver e nem chegar. Anoiteceu e ela não voltou. Fui pra rua feito louco pra saber o que aconteceu. Procurei na central, procurei no hospital e no xadrez. Andei a cidade inteira e não encontrei Inês. Voltei pra casa triste demais. O que Inês me fez não se faz. E no chão, bem perto do fogão, encontrei um papel escrito assim: pode apagar o fogo, mané, eu não volto mais. Pode apagar o fogo, mané, eu não volto mais. Mais um momento para lá de especial. E acredito que inédito na nossa carreira, né? Fazer alguma coisa tão diferente assim. Mas foi tão prazeroso a ideia. E vocês vão poder conferir aqui com a gente o quanto ficou legal. Vamos nessa. Música.
que a vida seja feita de ilusão. Pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. Diz: é preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Numa flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. Diz pra mim: é preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Quem espera que a vida seja feita de ilusão pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Uma flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. Diz pra mim: é preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso. É preciso saber viver. Saber viver. Ah, palma da mão. É preciso saber viver. Quero ouvir. Lindo, hein? É preciso. Lindo, lindo. Saber viver. Vamos juntos. Só vocês. É preciso. É preciso. É preciso. Saber viver. Ah! Senhoras e senhores, Paulo Miklos! Obrigado. Olha, que prazer, que honra estar aqui nessa noite para cantar com esse que é o grupo mais representativo da nossa terra. Obrigado. Eu que tenho uma banda que, olha, que é longeva, e eu achava que a minha banda estava velha. Eles estão no cueiro ainda. Né? Com o dobro do tempo, vocês. Olha que coisa maravilhosa, que legado, que parte da nossa cultura, né? Lindo, opa, lindo. E você sabe que você faz parte da cultura da música popular brasileira. E para nós, os Demônios da Garoa, foi uma surpresa, porque nós sabíamos que você viria aqui para cantar uma música nossa. E nós acabamos cantando uma música sua. Que história que é essa aí? É, não sei o que aconteceu. Mas ficou bom, hein? Não ficou não, Paulo? Hein? Ficou ótimo. Vocês não acharam? Vocês gostaram? E é muito legal essa ligação que você, Paulo, tem com a Dona Irã Barbosa também, que a gente sabe que você fez o filme, enfim, interpretou muito bem, por sinal. Então, a gente só tem a agradecer que também somos fiéis representantes do legado de a Dona Irã Barbosa. Eu não tenho a dúvida. Há 75 anos. Então, quando a gente vê um artista da sua grandeza também defendendo essa bandeira, a gente só tem a agradecer do fundo do coração. É um prazer. Olha, e esse, vocês podem assistir, é um curta-metragem que vai virar longa-metragem. O filme chama-se Dá Licença de Contar. Se você fizer uma busca no YouTube, você pode assistir ele na íntegra. E é muito bonitinho.
E modesta parte, eu achei que eu não ia conseguir fazer um Adoniran, porque o Adoniran ele está na memória afetiva de todo brasileiro, né? A gente conhece o Adoniran, a maneira dele falar, a maneira dele se conduzir, toda aquela, enfim, os trejeitos, tudo. Com certeza. Né? Com, e aí eu pensei, como é que eu vou fazer para chegar a ser um Adoniran, né? E aí tem a magia do cinema, né? Sim, vocês vão assistir, depois vocês me dizem se convenceu. E antes da gente fazer a próxima, que também é do Adoniran, eu gostaria de pedir licença e pedir uma grande salva de palmas aos nossos músicos, né? Que fizeram a diferença aqui. Mais pra frente a gente apresenta a todos. E simbora de samba então, Paulo? Vambora, olha que. Olha, eu vou tremer aqui. Vai de nada. Emoção de misturar a voz com essas vozes maravilhosas. Vamos junto, com certeza. Vambora. Simbora. É um prazer. Se o senhor não tá lembrado, dá licença de contar. Aqui onde agora está esse edifício alto, era uma casa velha, um palacete abandonado. Foi aqui seu moço, que é o Mato Grosso e o Joca, construímos nossa maloca. Mas um dia, mas nem pode se lembrar, veio os homens com as ferramentas, o dono mandou derrubar. Peguemos todas nossas coisas e fomos pro meio da rua apreciar a demolição. Que tristeza que nós sentia, cada tauba que caía doía no coração. Mato Grosso quis gritar, mas de cima eu falei: os homens da tua nação, nós arranja outro lugar. Só se conformemos quando o Joca falou: Deus dá o frio conforme o cobertor. E hoje nós pega a paia nas gramas do jardim, e pra esquecer nós cantemos assim. E o nome da música qual é? Saudosa Maloca. Saudosa Maloca, Maloca querida, din-din, onde nós passemos dias felizes de nossa vida. Se o senhor não tá lembrado. Beleza! Senhoras e senhores, Paulo Miklos! Fantástico! Obrigado, Paulo, uma honra recebê-lo. Obrigado, obrigado! Viu o samba amanhecer? Vai no Bixiga pra ver, vai no Bixiga pra ver. Quem nunca viu o samba amanhecer? Vai no Bixiga pra ver, vai no Bixiga pra ver. O samba não levanta mais poeira, asfalto cobriu nosso chão. Lembrança eu tenho da Saracura, saudade de
cordão. Bexiga hoje é só arranha-céu e não se vê mais a luz da lua. Mas isso vai, pai, está firme no pedaço. É tradição que o samba continua. É tradição que o samba continua. Quem nunca viu? Quem nunca viu o samba amanhecer? Vai no Bexiga pra ver, vai no Bexiga pra ver. Quem nunca viu o samba amanhecer? Vai no Bexiga pra ver, vai no Bexiga pra ver. Ó, agora vocês vão cantar e nós vamos acompanhar. Assim, ó. Eu nunca vi fazer tanta exigência, nem fazer o que você me fala. Quero ouvir. Você não sabe o que... Não vê que eu... Você só pensa em luxo e riqueza. Tudo que você vê, você quer. Saudade de quem? Ai, meu Deus. Aquilo sim. Às vezes passava fome ao meu lado e achava bonito não ter o que comer. E quando me via contrariado, dizia, meu filho, desatinho. Como é que é? Amélia não tinha? Não tinha chapinha? Amélia. Não tinha maquiagem? Era outra história. Amélia não tinha a menor vaidade. Amélia que era mulher de verdade. Sei que vou morrer, não sei o dia. Preparei saudade. Sei que vou morrer, não sei a hora. Levarei saudades da aurora. Como é que é? Quero morrer. A cadência bonita do samba. Outra vez. Quero morrer. Cadência bonita do samba. Ai, agora você passa, eu acho graça. Nessa vida tudo passa e você também passou. Entre as flores você era a mais bela, minha rosa amarela que te escolheu ter meu amor. Vem, laranja madura. Bexada Zé, botei marimbondo no pé. Laranja madura, na beira da estrada. Na bexada Zé, botei marimbondo no pé. O padre sei que me podem chamar, porque dá um calo no peito essa dor. Atira o quê? Atira a primeira vez. Compadre, sei que me podem chamar, porque não calo no peito essa dor. Vai! Atire a primeira pedra, aquele que não sofreu por amor. Mas leva, leva meu samba. Leva o quê? Esse recado. Recado pra quem? Vai dizer o quê? Pra dizer a razão dos meus sais. Não, não posso mais. Vai dizer que ela é a razão dos meus sais. Não, não posso mais.
Salve os verdadeiros arquitetos da música popular brasileira, né, gente? Como é bom recordar e respeitar acima de tudo. Se tratando de respeito, nós gostaríamos de homenagear aqui agora neste palco um dos maiores artistas que esse país já teve, sem dúvida nenhuma. E eu tenho certeza que todos vocês vão cantar com a gente o sucesso que iremos cantar aqui agora. Eu falo do nosso querido e saudoso Jair Rodrigues. Existiria verdade, verdade que ninguém vê, se todos fossem no mundo iguais a você. Para mim, abre a janela, amor. Abre a janela, dê um sorriso e joga uma flor para mim. Cantando assim, laia. Ouviu o memorial cantar, ó. Tristeza. Vem. Vocês? Seus lindos. Fez do meu coração a sua moradia. Já é demais o meu penar. Quero voltar àquela vida de alegria, quero de novo cantar. Então cante, laraiá. Amor é balanceio, meu bem. Só vai no meu balanço quem tem carinho para dar. E vamos assim. Deixa que diga, que pense, que fale. Deixa isso pra lá, vem pra cá, o que tem. Eu não tô fazendo nada, você também. Vamos bater um papo assim gostoso com ele. Então deixa que diga, que pense, que fale. Deixa isso pra lá, vem pra cá, o que tem. Eu não tô fazendo nada, você também. Vamos bater um papo assim gostoso com ele. Vamos bater um papo assim gostoso com ele. Assim gostoso com alguém. Obrigado, gente. Bom, recentemente, para quem não sabe, a primeira dama do samba nos deixou, a querida e saudosa Dona Ivone Lara, a qual eu pediria uma grande salva de palmas. Aos 97 anos, se dedicando à música, ao samba. E para homenageá-la nesse momento, nós gostaríamos de convidar uma diva.
Vamos nessa. Mais um carnaval.
de samba pra gente samba. Senhoras e senhores, Paula Lima! Obrigada. Que honra! A honra é toda nossa, Paulinha. Vocês estão gostando? Mas, infelizmente, está chegando ao fim. Espera aí que esse ar foi muito fraquinho. Está chegando ao fim! Mas eu tenho uma ótima notícia a todos vocês. Ainda não acabou. Só um minutinho da atenção de vocês, por gentileza. Em nome do Demônios da Garoa, Judá, me entrega aqui, por gentileza. E senão também tem a cabeça boa, mas nem tanto, né? Em nome do Demônios da Garoa, gostaríamos de agradecer do fundo do coração, primeiramente a presença de cada um de vocês que estão aqui prestigiando esse show maravilhoso que a Nova Brasil proporcionou para vocês e nos fez o convite de realizarmos o primeiro Samba Nova no teatro, e culminou com a festa dos 75 anos de Demônios da Garoa. Então, nosso muito obrigado à Nova Brasil FM. Agradecer também ao Memorial da América Latina, que nos abriram as portas desse teatro maravilhoso para que aqui pudéssemos realizar esse show com muito carinho, com muita dedicação, com muito respeito por cada um de vocês. Agradecer também à Secretaria da Cultura. E esse show também teve o apoio do CDB. Rapaz, isso aqui foi psicografado. De novo. O camarada meteu a mão aqui e saiu escrevendo. Eu vou tentar, ou foi algum médico, né, que estava atrasado, escreveu rapidinho. Vamos tentar. Brincadeira. Eu gostaria de agradecer em especial à diretora da Nova Brasil FM, Cláudia Rey, ao diretor artístico e muito querido, Alexandre Ovoruski. Agradecer também à Bruna. Está aí a Bruninha, obrigado pelo carinho. Bruna, desde o primeiro momento que o Demônios da Garoa montou esse projeto, está recebendo a gente com muito carinho. Tem a Mariane Gonçalves, tem a Denise Fernandes, tem a Rosane Curu... Curu... Hein? É, a Rosane está aí, né, Rosane? Parou, é a Rosane. Mamãe caprichou na hora de te dar esse nome aqui, hein, fia? Mas eu vou tentar, Curonuma. Curonuma. Será que é japa, Rosane? Com esse nome aqui, né? Cadê? Onde ela tá? Alô, ela vai... Ah, é lógico que... Levanta aí pro povo te ver que você é japa mesmo. Com esse nome aqui, é Kurunuma. Então, né? Agora... Kurunuma. Obrigado. Enfim, nós só temos a agradecer a todos. O pessoal também, os locutores da Nova Brasil. A Juliana, agradecer o Márcio também. Nós fizemos o Samba Nova lá. Enfim, me perdoem se a gente está esquecendo de alguém aqui. Agradecer o nosso escritório também. Alô, Thaís. Alô, senhor Odilon, que é o nosso empresário. Agradecer a toda a nossa equipe, a todos os técnicos que aqui trabalharam para esse show, pessoal da iluminação, do som, pessoal da limpeza, do camarim. Então, acredito que eu falei de todo mundo. Então, agora sim, uma salva de palmas a todos que trabalharam e se dedicaram para que esse show fosse realizado com tanto sucesso. Nosso muito obrigado mesmo, do fundo do coração. Quem usa redes sociais aí, por gentileza, levante a mão. Fica com a mão de pé que eu vou contar, é rapidinho. Tá vazio aqui, pô, fica tranquilo, nem demora. Deixa eu só interrompendo. Pois não. Tem um baixinho aí, um pequenininho, que é do nosso coração, nosso querido amigo Luciano Fatioli. Onde é que você tá, maravilha? Cadê? Ei, Fatioli! Obrigado pela presença. Obrigado pelo carinho, querido. Mais uma vez. Luciano Fatioli. Muito bom. Que está na Rede Brasil agora, né, Fatioli? Nós que participamos do primeiro programa, né? Poxa, que maravilha. Qual o horário mesmo, Fatioli? As 11. E o nome do programa? Viu? Todo mundo assistindo e conferindo, então. Nosso querido amigo Fatioli, obrigado mais uma vez, viu? Fatioli que é fãzão nosso, no nosso DVD estava presente também. É um irmãozão, né? Que a gente tem. Então, quem tem redes sociais, como eu estava perguntando? Então, sejam todos bem-vindos às nossas. Para você que tem um Instagram, o nosso é @demoniosdagaroa. E a gente vai postar fotos e vídeos desse momento aqui maravilhoso com todos vocês. Então, @demoniosdagaroa é o nosso Instagram.
Para você que tem o Facebook, Grupo Demônios da Garoa Oficial é a nossa fanpage. E para mais informações, www.demoniosdagaroa.com.br. Tá legal? E agora? Bora. Tá todo mundo aí? Quem tá feliz de verdade, levanta a mão pra gente ver aqui. Então, já que tá todo mundo feliz, simbora embarcar no trem das 11! Não posso ficar de pé, pra gente fechar com o astral, simbora. Sinto muito amor. Vem pra cá todo mundo. Paula Lima, Sandra Portela. Só amanhã de manhã. Não posso ficar você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem que sai agora às 11 horas, só amanhã de manhã. Só vocês, vai! E além disso, mulher, nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem e sai agora às 11 horas, só amanhã. É o seguinte, manhã, só vocês, palma na mão. E além disso, mulher, o que é que tem? E minha mãe? Que beleza! E aí? Simão! Sou filho único. Tenho minha casa pra olhar. Vai, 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 vai. Faz carimbundu, faz carimbundu, faz carimbundu. Ó, valeu, muito obrigado pela acolhida, continuem sempre assim, alegres, felizes e um coraçãozão grandão, cheio de amor pra dar. Valeu, fiquem com Deus, até uma próxima, se Ele assim o permitir. Valeu, tchau. Valeu, Memorial. Faz carigudu, faz carigudu, faz carigudu. Faz com dum, tchau! Obrigado! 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 Tchau, gente! Fiquem com Deus, gente! Obrigado por essa noite maravilhosa! Vão com Deus! Tchau! Quem quer mais uma, faz barulho aí! Então vamos fazer mais uma para vocês. Tem certeza? Vocês aguentam ainda a gente? Ou vocês vão cantar com a gente? Será que vai mesmo?
Deixa comigo. Então vamos ver se vai. Vamos lá. No céu, no mar, na terra, canta Brasil, meu Brasil brasileiro, meu mulato isoleiro, vou cantar-te nos meus versos. Viver e não ter a vergonha de ser feliz, e cantar, e cantar, e cantar, a beleza de ser um eterno aprendiz. Ai meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor que será, mas isso não impede que eu repita. O quê? É bonita. Essa maravilha de cenário é o episódio americano que o artista num sonho genial escolheu para esse carnaval. E o asfalto com passarelas será aquela do Brasil em forma de aquarela, passeando pela cidade da Amazonas. Conheci Maceringa. Aonde? No Pará, a ilha de Marajó e a velha cabana do Timbó. Isso aqui oh, é o quê? É um pouquinho desse Brasil que canta e é feliz. Feliz, feliz. É o quê? De fumaça, ai, ai. Quero ver agora no sapatinho. Olha o jeito das cadeiras que ela sabe dar. Olha só o remeleixo que ela sabe dar. Olha o jeito das cadeiras que ela sabe dar. Olha só o remeleixo que ela sabe dar. Morena, rosa, que me faz penar. Bota a sandália de prata e vem pro samba, samba. Morena, rosa, que me faz penar. Bota a sandália de prata e vem. Samba, samba. Quem não gosta do samba, o sujeito não é. É ruim da cabeça ou doente do pé. Eu nasci com samba, o samba me guiei. Do danado do samba, nunca me separei. Mas agora, agora chegou a vez, vou cantar. Agora chegou a vez, vou cantar. Monte Azul do meu país, caminham cantando. Quem não viu mulher de verdade? Sim, senhor. Mulher brasileira é feita de amor. Mulher, só quem tá feliz canta assim, ó. Deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar. Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar. Sou feliz e agradeço por tudo que Deus. Palma da mão, tchau, tchau. Brasil, esquenta vossos pandeiros, ilumina os terreiros, que nós queremos sambar. Brasil, esquenta vossos pandeiros, ilumina os terreiros, que nós queremos sambar. Obrigado, Nova Brasil FM! Tenho certeza de que vocês tornaram essa noite inesquecível para nós, o Demônios da Garoa. Eu gostaria de pedir uma grande salva de palmas a toda a nossa equipe técnica: Joãozinho, Anderson, Judá e Fabuca! Mais uma vez, o carinho de vocês para essa banda maravilhosa! Na batera, Marcelo Malta. No contrabaixo, Tapioca. No cavaquinho, Alex Bubuzinho. E na percussão geral, ele que, se Deus abençoar, estará comigo levando a carreira do Demônios da Garoa por muitos anos ainda. Meu irmão Juninho.
nosso Adoniran Barbosa, Luiz Maurício. A nossa bailarina especial, Solange. E o nosso bailarino quebra tudo, Robson. Baixinho, baixinho, baixinho. Ali na ponta esquerda, violão de 7 cordas e vocal. E um dos maiores compositores, com mais de 200 músicas gravadas por diversos artistas que vocês conhecem, Dedé Paraíso! Aqui à minha esquerda, esse mestre, no qual sou fã número zero, pois Deus me deu a honra de poder chamá-lo de pai, Serginho Rosa! Obrigado, gente, valeu! Aqui à minha direita, outro mestre, dono de uma elegância e, sem dúvida nenhuma, uma das vozes mais lindas desse país aqui. Oh, obrigado! Mas nem todos sabem, ele foi professor de dança do Coisinha de Jesus, manja! Mostra um pouquinho do seu gingado aí. Perto dessas pernas. Isael Caldeira. Palma da mão. Se cuide, tchá. Você tchá. Que se cuide aí. Humilde, humilde. Humilde, humilde. Meu Deus. Meu Deus. Esse é só o começo. Faz 20 anos que eu estou tentando aprender esse passo aí e ainda não consegui. Menino fantástico. Qual a responsabilidade de levar o Demônios da Garoa junto com o irmão dele a ser o único grupo no mundo com 100 anos de atividade ininterrupta. Meu filho, Ricardinho. Obrigado, gente. Aprendi tudo isso com o Isael. Claro. Né, Isael? É, você faz dia, chego lá. Gente, mais uma vez, sem palavras para agradecer por essa noite maravilhosa. Saibam que vocês são a razão da nossa existência e o verdadeiro combustível para que a gente continue trilhando essa carreira maravilhosa até quando vocês e Deus nos permitir. Muito obrigado. Essa noite jamais sairá dos nossos corações. Vocês fizeram a diferença. Nós somos os Demônios da Garoa. Vou pedir pra você voltar. Vou pedir pra você ficar. Eu te amo. Vai! Eu te quero ver. Vou pedir pra você gostar. Vou pedir pra você me amar. Eu te amo. Quem tá feliz, sai do chão, sai do chão. Simbora, vai. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quando a gente ama, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. De jeito que maneira, não quero dinheiro, quero amor sincero. Alô, gigantes! Dinheiro, eu só quero amar. Palma da mão, tchá. A semana inteira. Vocês, pra te ver sorrindo. Quando a gente ama, só se quer amar. Obrigado, gente. Fiquem com Deus. Tchau. Tchau. Thank you.
Thank you.